Texans get ready for a fucking amazing season, all right? Let's go. Yes, sir. Hey, Eagles on three, 1, 2, 3. Eagles! Eagles. Oh. Let's go, boy! Good work, kids. See there. Fader. Keep calling. Good team! Beat! Fala galerinha, Vitão aqui na área, tô aqui pra mais um vídeo. O vídeo de hoje é Game Day, como vocês sabem, eu tava lesionado aí, não consegui recuperar a tempo do primeiro jogo, né? Tipo assim, é uma coisa que dói muito dentro aqui de mim, mas tô tentando encarar de uma forma positiva, né? Já que eu não posso estar dentro de quadra ajudando a galera lá do meu time, vou estar ajudando ali da sideline mesmo do banco. Graças a Deus parece que a lesão não é uma coisa tão séria assim, igual eu tava com medo de ser, mas mesmo assim não deu, né? Não deu pra gente estar pronto logo, agora aqui no primeiro jogo. Eu tentei voltar, mas acabou que eu torci de novo, atrasou o processo. Eu tentei fazer de tudo pra gente conseguir tá jogando aí o jogo, mas acabou que não deu, era uma chance muito pequena, mas sem desanimar, vamos pra cima, tô animado, já é dia de jogo, tá ligado? Dia de jogo é sempre muito especial, ainda mais meu time, meu grupo lá, né, a galera que eu tenho trabalhado tanto pra conseguir chegar, né, pra gente conseguir ganhar aí o campeonato, conseguir mandar bem. Tô animadão, vamos pra cima, as vibes estão boas. Como eu não vou jogar, vai dar pra mostrar pra vocês de uma forma mais próxima, né, porque quando a gente joga, a gente foca muito no jogo e não pensa tanto assim em gravar essas coisas, mas se eu tivesse jogando, ia dar pra trazer vocês tão perto assim, mostrar detalhe por detalhe, né? Porque eu, normalmente quando a gente tá jogando, a gente foca. Eu não ia ficar pensando tanto em gravar, ia ficar mais focado no jogo, gravar algumas coisinhas ali, desse mais tranquilo. Mas como eu tô aqui de fora, né? Vou tentar gravar ali por perto, mostrar pra vocês como é a experiência de um jogador, né? De uma faculdade americana no dia de jogo. Então vamos lá, o processo é bem bacana, o processo é bem da hora. Vamos encarar isso aí também com positividade, tá ligado? Tirar o melhor do que dá pra tirar. Então vamos pra cima, ó. A gente tá saindo aqui de casa, indo direto lá pra faculdade. Eu tô aqui trajado com a Peita, com a Ruri da Northern New Mexico College Eagles. Então pra começar, já clica no botão de se inscrever. Junto com a família, estamos numa missão pesada que você já sabe, de 100.001 em 2021, e vai ter um sorteio pesado, um sorteio sinistro com mais de 10 ganhadores, tá ligado? Se a gente bater aí 100.001 em 2021, tô preparando esse sorteio cabuloso pra vocês. Então, pô, clica no botão de se inscrever aí, beleza? Mas é isso aí, chegando lá na faculdade eu volto com vocês, tamo junto. Galerinha, chegamos aqui, se liga como é que tá preparado, ó. Os bleachers aqui tão alto, tá ligado? As arquibancadas já estão aqui soltas. Dos dois lados, passou o Mano Guedão aqui. A galerinha já tá aquecendo. Quando jogar em casa, a gente pode chegar antes, bater uma bolinha, tá ligado? Acostumar com a quadra, né? Daquela soltada daquele jeito. Aqui, ó, nosso banco tá num esquema de bolha da NBA, tá ligado? Tem que ficar separado desse jeito aqui pelas normas. A gente tem que ficar de máscara no banco. Geral que tem que estar aqui tem que estar vacinado. Olha aqui, meu parceiro. Yes, sir. Hey. Yes, sir. Mas é isso aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá o locker room, que o locker room já tá daquele jeito, com os uniformes pra geral. Galerinha aqui vai aquecendo, então. Agora são tipo 5 horas da tarde, ligado? O game é às 7. Então a gente vai aquecendo aí, daqui a pouco chega o time visitante, a gente tem que separar ali as quadras. Galera, bota o uniforme, aí tem todo o procedimento de aquecimento. E olha quem tá aqui, ó, do meu lado. Fala, meu parceiro. Gostoso. You ready, bro? You ready? Yeah. Let's go. Yeah, let's go. Let's get it, G. Então vamos aí, ó. Se liga como que tá esse locker room. Aqui, ó, geral já tá aqui, ó. A galerinha já tá no foco, preparando aqui e fica as jerseys tudo aqui, se liga. Eles colocam a nossa jersey aqui. Eles até colocaram a minha, tá ligado? Eu não vou vestir hoje, eu acho. Porque eu não vou estar jogando, mas eles colocaram a minha aí. Mas é isso aí, molecão. Tudo pronto, ó. O Guedão tá animado, tá no pique do funk ele. Ok? O cara é bom de... O cara é muito burro. Então daqui a pouco a galera já começa os aquecimentos, tá ligado? Tem aquecimento, a gente volta, o técnico fala com a gente ali, ó. Vou ver se dá pra gravar pra vocês, não sei se vai dar. Mas ele escreve coisa no quadro pra gente estar preparado pro game. E daqui a pouco o jogo começa e começa cabuloso, pegando fogo. Se Deus quiser, nós vamos sair com a vitória aí. E no mais, é isso aí, molecada. Vamos que vamos. Eu, como não tô treinando, como não vou aquecer ali com os caras, acho que eu vou fazer uma fisioterapia, né? Pra eu poder ir, tá nos trinks. Tô aqui fazendo fisioterapia pesada pra poder voltar. Mas logo menos eu volto com vocês aí, ó. Mostrar a galera ali chutando. Mas é isso aí. Tamo junto. Hey, it was. Hey, we're back at 7. Come back.
as in out Pluto, as in out Pluto. Temporada, foi muito da hora, o jogo foi emocionante, tá ligado? A gente conseguia abrir bastante pontos, é que os caras voltavam, a gente abriu, os caras voltavam, no final a gente conseguiu ganhar acho que de 4 ou de 5 pontos. Mas aí ó, primeira vitóriazinha, check, agora é continuar aí, focado com as próximas, se Deus quiser, muito em breve eu vou voltar a jogar, tá ligado? Tô aqui focadão, fazendo as físicas pra logo menos eu estar lá dentro de quadra, ajudando os meus irmãos, foi muito da hora hoje. Timezinho ó, a química tá aqui ó, a química tá da hora, mano, a química tá da hora, só tem que continuar trabalhando duro, tá ligado? Ralando, dando o máximo, jogando junto, se divertindo, tá ligado? Vai ser uma ótima temporada. Mas é isso aí, espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, ó, clica no botão de se inscrever, beleza? Vamos. Gasta fala, mas. Coach. Don't hate on my channel. Mas é isso aí, galera. Então, pô, clica no botão de se inscrever, beleza? Junte sua família, estamos na missão pesada de 100.001 em 2021. Espero que você tenha gostado do vídeo e tem muito mais vídeo top pra vir, beleza? Tamo junto, é nóis. Balls Live Show. Fique do funk ele. Ok? O cara é bom de...